While Abraham had took the way, enquanto Abraão tinha tomado o caminho that was given him by God, que lhe foi dado por Deus, and had the leanness of the land, e tinha a parte mais pobre da terra, he wasn't prosperous at all, ele não foi próspero de modo algum. But yet he knew one thing. Todavia, ele conhecia uma coisa. He served God and he believed God. Que ele servia a Deus e cria em Deus. So one day there came three men. De modo que um dia ali vieram três homens. And they were well dusty and worn. E eles estavam bem empoeirados e cansados. Abraham felt sorry for them. E Abraão compadeceu-se deles. He said, "Come by and sit down under the oak." Ele disse: "Venham e sentem-se debaixo do carvalho." Just for a little while. Só por um pouco. And while he was standing there talking to them, e enquanto ele estava ali em pé conversando com eles, he recognized that they weren't just ordinary men. Ele reconheceu que eles não eram apenas homens comuns. By their talk, they were different. Pelo seu falar, eles eram diferentes. And Abraham went and killed a calf, and e Abraão foi e matou um vitelo. Had it dressed, e o tinha temperado. And had Sarah to make bread, e fez Sara fazer pão. And get ready to feed them. E preparou-se para alimentá-lo. Now remember, agora lembrem-se. Two of them were angels. Dois deles eram anjos. Angels in human flesh. Anjos em carne humana. And one of them was God himself. E um deles era o próprio Deus. And the one that was God, e aquele que era Deus, had his back turned to the tent, tinha suas costas viradas para a tenda. And Sarah stayed in the tent. E Sara ficou na tenda. I like to see a woman, eu gosto de ver uma mulher, keep her place like permanecer that, no seu lugar dessa maneira. Not going out and telling her husband what to do. Não saindo e dizendo ao seu marido o que fazer. Every time someone comes around. E toda vez que alguém visita. But she stayed in the tent. Porém, ela permaneceu na tenda. No doubt, maybe washing the dishes. Sem dúvida, possivelmente lavando os pratos. Or doing something. Ou fazendo algo. And this one who was God, este o qual era Deus, he kept looking around, ele se manteve olhando ao redor Sodom, na direção de Sodoma, and he told them what he was going to do. E ele lhes disse o que ele ia fazer. When two angels went down in there, e dois anjos desceram ali dentro to preach the gospel, para pregar o evangelho. But one stayed in the back. Porém, um ficou atrás. That was the one that was God. Esse era aquele que era Deus. And he said, "I'm not going to keep from Abraham." E ele disse, eu não ocultarei de Abraão. The secrets that I know. Os segredos que eu sei. Because he's going to be the heir of the world. Porque ele será o herdeiro do mundo. Oh, we got a right this morning, church. Oh, nós temos direito esta manhã, igreja. To know the secrets of the coming of the Lord. De conhecer os segredos da vinda do Senhor. For the blessed are the peacemakers. Pois bem-aventurados os pacificadores. They shall be called the children of God. Eles serão chamados filhos de Deus. Blessed are they that do hunger and thirst. Bem-aventurados os que têm fome e sede. They shall be filled. Eles serão fartos. Blessed are the pure in heart. Bem-aventurados os limpos de coração. For they shall see God. Porque eles verão a Deus. Blessed are the meek. Bem-aventurados os mansos. For they shall inherit the earth. Porque eles herdarão a terra. Then if the church of the living God, então, se a igreja do Deus vivo is to inherit the earth, está para herdar a terra, there's no secrets kept from it. Não há segredos escondidos dela. All the Father has told me, tudo o que o Pai me tem dito, I've told you, eu vos tenho dito, said Jesus, disse Jesus. And they could not believe him. E eles não podiam crer nele. So in the days of Abraham, desse modo, nos dias de Abraão, as he was referring to them, assim como ele estava se referindo a eles, he said,
Ele disse que Abraham was talking to the angel. É assim como Abraão estava conversando com o anjo. And his back was turned to the tent. E as suas costas estavam viradas para a tenda. And he told Abraham he's going to visit him with the child. E ele disse para Abraão que ele ia visitá-los com um filho. And Sarah in the tent laughed. E Sara na tenda riu. And he said, "Why did Sarah laugh?" E ele disse, por que Sara riu? What was he showing? O que ele estava mostrando? Why did Sarah laugh? Por que Sara riu? It was just a few hours before destruction. Isto foi somente poucas horas antes da destruição. When that took place, quando isso aconteceu, just before destruction, logo antes da destruição, that fire came from the heavens, aquele fogo veio dos céus and burned up the city, e queimou a cidade. And that sign was performed, e aquele sinal foi realizado.